Meu amigo Serginho tá aqui. Eu já falei uma vez, agora eu vou falar para ti. Fiquei feliz de você ter sido eleito vereador. Já disse isso em outras oportunidades. Independente de ser vereador ou não, você sempre foi um cara guerreiro, sempre foi batalhador, sempre teve presente nas ações sociais e foi muito merecida a sua vitória. E aqui, por exemplo, nesse MEC Dia Feliz, em outros anos, em outras épocas, a gente já se encontrou, a gente já fez show junto, já cantamos aqui. Então, muito obrigado por você estar participando. É uma causa nobre, justa, e uma autoridade como você só acaba reforçando o evento, Serginho. Eu que agradeço o carinho de sempre. Sou teu fã, sabe do trabalho, como tu falou, já cantamos juntos, tivemos a oportunidade de fazer juntos alguns shows. E para mim também é uma honra estar participando desde o início do MEC Dia Feliz. O primeiro MEC Dia, juntamente com o Ciro Creus, todo o trabalho que é feito do OPECAM, merecido, com qualidade, que reflete a solidariedade a favor das crianças que tanto merecem. A gente vê a comunidade inteira trabalhando, você do Tempo Quente, a Tarobá, desde o início também, sempre prestando esse serviço social que é de suma importância. A gente vê toda a comunidade, né? É importante o sol brilhando, as crianças podendo participar de atividades recreativas. E tá aí, é o nosso momento de realmente fazer o melhor por nossa cidade, um trabalho sério a favor das crianças, juntamente com o OPECAM. Agora, você sempre esteve envolvido no meio social, né? Tem lá o Rocão, que você sempre participou, é idealizador, foi você que começou aquela luta, e outros eventos sociais, independente de ser vereador ou não, mas isso é uma coisa que você sempre fez, né, Serginho? Sempre fiz, é uma coisa que está realmente junto com a gente, né? Desde o início, como tu bem citou, o Rocão, vamos para a 18ª edição, nos eventos maravilhosos para Cascavel, a favor da causa animal, o maior evento cultural, em parceria com a ONG, seu amigo. Acho que isso que é importante. Ações do bem, ações que façam a diferença, cada um fazendo a sua parte. Isso que é legal, Batatinha. Eu vejo você, o envolvimento da Tarobá FM, da comunidade de Cascavel. Então, desde o rock, que é a minha área também, desde o Ecos da Tribo, cantando, fazendo música e tocando. É, em outros momentos aqui no MEC Dia, nós fazíamos sempre no MEC Dia Feliz com bandas ao vivo, né? Claro que agora ficou mais uma parte lúdica, com brincadeiras a favor das crianças. Mas isso que é importante. O importante é a ação, que as pessoas possam vir, comprar o Big Mac, que é revertido, parte da renda aí ao OPECAM, as crianças que tanto merecem. Vamos falar como vereador, você tá se virando lá, tá mandando bem lá? Mandando bem, eu falo pra ti, é muito trabalho, é bastante trabalho, intenso, dia a dia. Eu também, além disso, assumi a presidência da Comissão de Finanças, estou na Comissão de Cultura e Desporto, informação vem bastante, mas eu acho que o importante é assim, são ações que fazem a diferença realmente, dia a dia, comungando de projetos de leis que façam e transformam a realidade de Cascavel. E as pessoas que participem da política, que é importante a participação da comunidade. E você é um cara que já estava preparado para esse tipo de tarefa, né, Serginho? Eu acho importante, eu acho que todo dia é um aprendizado, Batatinha, todo dia nós aprendemos, mas eu acho que essa preparação a gente fez ao longo da nossa história. Agradeço os votos, agradeço a população de Cascavel que entendeu, nos deu a oportunidade de fazer o melhor pela cidade. E é o nosso papel, não só fiscalizar, mas ajudar em benefício à cidade. Paraíso está fazendo a parte dele e nós, como vereadores da nossa, e a população, a sua parte, você faz muito bem feito, como uma pessoa do bem que todo mundo te adora. E é isso aí, vamos avançando Cascavel com... Deus possa nos abençoar sempre. Grande abraço, Serginho. Obrigado pela sua participação. Eu que agradeço, um grande abraço a toda a equipe, né, do Tempo Quente, Tarobá. E vamos fazer o melhor pela nossa cidade. Parabéns pela cobertura completa do MEC Dia Feliz. É nóis. É nóis. Aí, grande Serginho. Aqui é roqueiro dos bons, hein? É, bro.